É, não, eu acho que vai ficar por isso mesmo. Será que se eu falar com esses dois? É porque tá soltando a placenta ali, você não viu ali, o vermelho ali da faixa, tá soltando a placenta. Olha lá, tá vendo? Quando eu falei que ele tava meio preso, era a placenta que tava segurando ele. O cordão umbilical fica preso na placenta, então... Aí, no caso, ela deve estar ainda lambendo para desbloquear como é aquela parte da placenta, ele sobe com um pedaço do... Caramba, você tem um chute. Agora vai aparecer com essa cara de bobo, gente. Tem um prendinho pra é assim, cuida dos seus gatinhos, filho. Isso. Felipe, aqui em casa, tá ligado, fica louco aqui. Virou a Gatolândia aqui. Olha lá, agora a amarelinha tá mais bonitinha. Quase 10 horas agora. Já é 10 horas na linha. Ainda? Será? Chama a mãe lá, avisa lá. Ah, tá saindo, chama a mãe lá pra ver. Ô mãe! Ela vai chama. Olha lá, saiu. Quase. Força, Tati. Olha lá, Alice, é mesmo. Aqui parece um pinto. Depois você vai ver, parece um pinto. Olha o tamanho, ficou lá. Calma, Alice, sai. Força, Tati. Ai, saiu a cabeça, olha a cabeça. Tá vendo? Ai. Calma, ela vai tirar, Alice. Gatinho, gatinho, ela vai pegar no gatinho. Puxa, não, pode deixar ele, pode deixar. A gente não pode se comprometer. Olha lá, Lipe, soltou, soltou. Tá saindo. Henrique. Felipe, ele tá saindo, mas ele já saiu boa parte dele, já tá vivo. Deita aí, Sato, deixa eu criançar dormir um pouco, pra ver se os seus mais. Aqui, dormindo. Olha aqui, dormindo. Coisas bonitas, sabe? Que bobeação, velho. Ai, meu Deus. Que bonito, sabe? Bem bizonho, né?
Pitiu Dani, agora eu fiz bonitinho, eu gosto mais lá. Pitiu tá das batidas, né, Pitiu? Por que vocês não cuidam, Pitiu? Cuida dos seus gatinhos, Pitiu. Diz que cuidado. Aí a Safra tá seguindo os controles dos papais, porque na frente ela tá contra de tantos gatinhos. Vocês deram que agora vocês que aguentem. Princesinha antissocial, olha lá. Ela é a princesa antissocial. Opa.